Estou aqui com a neta e bisneta do seu Kim. Isso. Ou é Fernanda? Fernanda. E a Bárbara, né? Sim. Fernanda, conversando com você, que deve ter mais, lembra de mais coisas, como neta, né? Como que era essa relação? Como que vocês, por que decidiram fazer esse museu do carro de boi em homenagem, vamos dizer assim, ao seu avô? Assim, meu avô sempre gostou de... Ele era apaixonado pelo carro de boi, por carrear, né? E na construção das peças ele via a necessidade de deixar essa história para as próximas gerações. Como a história dele, como a história da cidade, como a história do transporte mesmo do carro de boi, né? Para toda uma geração futura. E ele recebia vários alunos, várias crianças, várias pessoas de várias idades lá, idosos, de todos os níveis de idade, lá na casa dele, no rancho dele. E ele falou, um dia, quando... Preciso deixar isso registrado de alguma forma, então vocês façam o museu. Pediu para mim, para minha mãe e para minha tia Luzia. Para a gente deixar isso, catalogar tudo, montar um museu. Porque ele falou, ó, eu já não tenho mais... já não sou mais tão jovem assim, né? Então vocês façam isso. Mantenha para as próximas gerações que estão aí. E ele construía carro de boi, né? Isso, aqui na região, parece que o pessoal começou... Todo mundo que é carreira aqui, parece que o carro passou pela mão dele. Isso mesmo. Ele fazia de modo manual o carro e ia de 3 a 6 meses para ficar pronto. Desde a desdobra da madeira, né, que pegava a tora grande, passava pelo traçador, ia desdobrando até chegar no serrote ali, né, no processo menor. Sim. E aí, então, ia um processo de 3 a 6 meses, dependendo da complexidade do carro, do número de detalhe, o que ia para ficar pronto. E aí, então, ele era conhecido, porque ele consertava carro, ele executava carro, ele participava também da região aqui com os amigos dele carreiro, né? Ele gostava muito de carrear também. E os carros dele sempre foram muito elogiados, né? Pela qualidade. Ele era muito detalhista, muito perfeccionista. Então, assim, você pega uma roda dele, você quase não vê as emendas da madeira. É tão perfeito. Ah, ele fazia o carro do zero, então. Do zero. As rodas. Ele pegava a madeira bruta e entregava o carro pronto. Olha. Ele fazia os cabriotes, que são aqueles ferrinhos que vão na roda, ele fazia toda essa parte também. As chapas, tudo era esteira obra também dele. Ele fazia? A esteira era um amigo dele que tecia para ele, de bambu. Ah, porque aí ele falou, o negócio dele era o carro mesmo. A esteira é complemento. A esteira é complemento. Tá sempre certo. Alguém que fazia, né? E ele também, o pessoal gostava muito do carro dele, porque cantava de verdade. Eles falavam que cada carro tinha um canto diferente. Isso. E ele tinha um ouvido apurado, a gente às vezes não consegue perceber tanta diferença, mas ele tinha um ouvido apurado a ponto de que ele falava, se o cocão ali, a parte do eixo não tivesse bem feito, o carro não cantava com a entonação que precisava ali, né? Com a nota que precisava. Aí ele desmanchava aquilo e refazia até chegar no processo. A escolha da madeira também, eu acho que influenciava muito, né? Mas como que era o nome completo do seu avô? Joaquim Pereira da Costa. Era Joaquim Pereira da Costa. Isso. Então, só para o pessoal ficar sabendo, aqui é município de... São Bento Sapucaí. É bairro do Quilombo aqui? É, bairro do Quilombo. É onde fica o museu. Onde fica o museu. Aqui era a propriedade dele. A casa dele era um pouco mais abaixo. Certo. Mas aqui a gente reconstruiu todo o espaço dele. Nós trouxemos os móveis originais, as ferramentas, as peças. Tudo aqui era dele. Aqui era a casa da propriedade da Bernadette, que é minha mãe e a avó dela, né? Sei. E aí quando dividiu o terreno, aí ficou de herança aqui para ela. E o museu acabou ficando aqui dentro, ao lado da estrada onde o pessoal carreava aqui, da estrada histórica. E vocês que ficaram responsáveis por tocar então esse museu, manter essa tradição. A gente que mantém essa história aqui. E mais recentemente, depois que ele já tinha falecido, ele ganhou até um prêmio em memória. Virou um mestre na arte de fazer o carro de boi, né? Leandro Legal. Gomes de Barros. Ele foi considerado o mestre saber dele nacionalmente. Ah, é um prêmio reconhecido nacionalmente? Nacional. É um prêmio importante. Olha, mais ele é o único nessa arte do carro de boi. Ele faleceu em que ano? 2014. Bom, podemos conhecer então o museu? Vocês mostram para nós? Vamos lá ver como que é essa história do seu Kim. Daqui era a estrada onde passava o carro de boi. Ela ia até o bairro do Quilombo para levar toda a produção, né? Porque é mais baixada. A estrada atual
dar a volta por cima do morro, mas para os carros de boi era mais fácil que se passasse por aqui. Mas o pessoal, antigamente, seu avô, seu bisavô, no caso, usava essa estrada. Andava aqui, era esse o caminho. Original. Porque assim, antes do rio ser cortado, tinha muita água nas várzeas, que foi, eu não lembro, foi mais ou menos na década de 70 que cortaram o rio aqui no município de São Bento. Certo. E aí as partes aqui, que aqui fica bem no estágio intermediário do terreno, né, que a gente chama. Sim. E aí na parte de baixo tinha produção de arroz, as culturas de água, e na parte de cima eles plantavam milho, feijão, essas coisas assim. Aí então ficava fácil pro carro de boi, porque tipo era um pedaço que não dava tanto barro para estragar tanta estrada, né, no período da chuva, e aí ficava fácil de escoar a produção. Então eles tiravam tudo que tinha, né, pegava tanto da região que vinha do quilombo, levava para a cidade, levava por aqui. Passava tudo aqui. Passava isso. Tudo aqui, levava arroz para poder socar, para poder, como é que fala, tirar a casquinha. Limpar? Limpar. Então era. E aí era tudo por aqui, passava por aqui. Legal. E o pessoal às vezes também que vinha de outro lugar, por exemplo, Bocaina, às vezes cortava o caminho por aqui a pé, cortava caminho passava por aqui, né? Era a estrada oficial, era aqui, a gente preservou, né? Legal. O caminho original. Quem cortou as plantas, mãe? Tá tão bonito. Esse daqui é o carro mais antigo que a gente tem aqui, que foi construído pelo meu avô, seu Kim, né? Ele tem mais de 60 anos e ele trabalhou na olaria puxando barro, puxando argila, né? Pra poder construir tijolo. Aí a gente tem alguns tijolos antigos também, que, né? De olaria, aqueles lá são mais antigos. Mas ele chegou a trabalhar mesmo na olaria? Esse aqui trabalhou mais de 60 anos. Não, ele fazia tijolo, por exemplo? Não, meu só avô puxava, não. Né? Ele construiu o carro e esse carro ficou na olaria trabalhando. Daí o dono do carro deixou aqui com a gente agora, com então, a nossa disposição. Tem mais de 60 anos. Tem mais de 60 anos. É o mais antigo. Então. É o mais antigo que a gente tem. Zumbo Joaquim. Aí, tá aí firme e forte ainda, madeira, né? Legal, ele trabalhou muito. Aí tem alguns que eram usados, porque o carro de boi era uma peça que era usado para tudo, né? Não, antigamente era só o que tinha, né? Carregar noiva, para tudo, né? Fazia de tudo, né? Fazia de tudo. Verdade. Aí a gente deixou aqui, porque transportava móvel, transportava tudo, né? Esse daqui é bonito demais. Esse aqui é um caminhão quase, né? Olha o tamanho. Olha o tamanho dele, né? Então esse aqui comporta mais ou menos umas 60 sacas de produção de milho ou de alguma coisa. Bom, eu costumo ver, o pessoal fala o tamanho do carro de boi em balaios, né? Balaio esse também. Esse aqui seria de 40 balaios? Esse aqui comporta 60, quando puxa... 60 balaios? 60 balaios ele põe de milho aqui. Que aí põe a esteira mais alta. E aí põe ele com a esteira, porque daí... E aí comporta 60 balaios pelo tamanho dele aqui. Nossa, então esse aqui é o dos maiores que tem. E esse daqui, o pessoal também tem curiosidade de saber como que é o cantar do carro, né? O cantar do carro, na verdade, ele tá aqui quando encaixa o eixo, né? O eixo encaixa aqui, né? Que é o processo que tem aqui embaixo, a gente tirou aqui pra ver como que é. Certo. Aí tem os cocões, né? E o chumaço. Quando vai aquecendo a madeira, né? Entendi. E em contato ou peso ou de trabalhar, ele aquece isso aqui e canta. E canta, e aí aqui embaixo dá pra ver certinho. A gente tirou ali pra mostrar mais didático para as crianças, pro pessoal, né? Aqui já tá colocado. Então aqui tem o eixo encaixado e a peça aqui. É aqui que faz isso. O... É aí que sai o cantar do carro. O cantar do carro. Eu fiz até um vídeo recentemente, perguntar, o pessoal pergunta, por que que tem esses furos na roda? Esse pra ventilar... É, porque segundo os carreiros, quando usava na lida constante ali, a madeira chegava a aquecer de pegar fogo. É para ventilar, então? E aí é para ventilar a roda, é o processo de ventilar. Ah. E os carreiros usavam também para subir, né? Quando vai rodando, ele já batia o pé aqui e facilitava o, o processo então, de subir. Além disso, já ouvi dizer que o pessoal usa para dar o canto do carro também, o canto mais fino. Ele ajuda a sair o canto do carro aqui, né? Como que ele faz o... Como vai girando, vai fazendo aquele meio que tremido no cantar do carro também. Mas a função principal dele é para ventilar. Para ventilar, né? Para ventilar, ajudar a. Mas será que o diâmetro desse é sempre o mesmo? Será? Ou não, varia? Não, varia. De cada lugar é de um jeito. Aí meu faz avô maior. Achou faz esse maior. Ponto aqui de tamanho, aqui na região, que era bem aceito. E ele falava que isso aqui favorecia o cantar também do carro nesse tamanho aqui. Entendi. Agora, mas tem gente que trabalha com ele maior, tem gente que trabalha com menor. Ah, aí depende, depende de quem faz, da região, do isso, de quem da faz. Da região. E o jeito de cabiote também, ele usava aqui, ele usava a ferragem aqui e usava os cabiotes aqui, ó. Ah, você chama de cabiote isso, também. Eu já cabiote. Vi falar, alguém chama agulha, então... É, no, aqui a gente chama de cabiote. É cabiote também. Isso. E aí, mas tem lugar, por exemplo, que usa cabiote aqui, ó. Como se, eu ouvi falar. Tem lugar de muito barro. Em vez de ser liso, eles colocam aqui na chapa, né? Isso, coloca na chapa. Porque lugar de muito barro funciona como se fosse uma corrente na roda, sabe? Eles colocam aqui também.
Mas aqui na região, como as estradas eram feitas, programada, igual eu falei para vocês, a estrada nossa era normalmente numa região intermediária, porque a gente tem muita montanha e tem a parte baixa. Certo. Então o carro podia ter a chapa lisa, que ele conseguia transitar normal. E aí tem essa parte do cabiote por estética e para ajudar, se bater numa pedra, alguma coisa, por segurança também. Tipo, para não estourar madeira, né? É uma forma de proteger. Até um conhecido meu que eu gravei com ele, no Sotião lá de Extrema, ele gosta de carro de boi. Ele falou que esse, quando tem a agulha na chapa, ele estragava mais a estrada, né? Isso, estragava mais a estrada. Porque os carros iam pesados, iam passando. Isso, detona mais a estrada. Ia detonando mais, né? Isso, e aí, mas normalmente na região de barro, às vezes eles usam para poder fincar mesmo, né? No barro, para poder... Aí nesse caso, facilita. Quando a gente pega um 4x4, ou algum outro carro com estrada de barro, você bota corrente para colocar... Digamos, era um carro de boi tracionado? É, tracionado, isso mesmo. Legal. E aí, mas aqui, como a estrada normalmente era feita, já prevendo que ia passar muito carro de boi, que era uma região de muito carro de boi, então eles já faziam a chapa lisa. E botavam aqui para não bater mesmo barranco, bater pedra, né? Isso. É, aqui a grande maioria era chapa lisa, né? Então... então todo mundo, até o jeito do carro conta uma história cultural do lugar, né? É, mostra não, é como você que ver. Funcionava. Cada um chama de uma peça de um jeito, né? Trabalha de um jeito. Trabalha de um faz jeito. De um jeito diferente. Mas... E aqui é difícil achar o encaixe da madeira dele aqui, onde ele fazia. Que a roda é formada por três partes, né? Tem aqui é uma parte, aqui é outra parte, aqui é outra parte. Ah, é a depois cambota, você presta atenção. Isso, meião. Isso, aqui é o meião, né? E as duas cambotas. E as duas cambotas. E aí unia, né? Aqui dentro tem um ferro que atravessa, travando. E aí é feita essa união aqui para... E resiste, como o senhor viu, mais de 60 anos de trabalho na lida direto, né? Pode esse carregar aqui, o peso que for, que, não, que for. Não quebra, né? Não racha. Não, era muito bem confeccionado, muito interessante, né? E aqui, o sistema de trava dos carros da gente aqui. Os mais recentes, ele passava esse ferro aqui de trava. Os mais antigos não tem. Não costumo ver isso, não. Mas é feito de cavilha, ó, não tem prego. É tudo cavilhado, é tudo encaixe madeira. É encaixe? Encaixe madeira, tudo encaixa. Isso aqui é cavilha de madeira mesmo, não, é, não tem ferro aí. Então, tipo, tem os ferros nas bordas aqui, às vezes era como detalhe. E o gancho que vem embaixo, né, para arrastar madeira e tudo mais. Porque eles tiravam muita madeira também dos morros aí, né, e arrastavam. Uhum. Aí a gente tem também as árvores aí dentro, a gente tem jacarandá aí com mais de 100 anos, a gente tem sapuva, tem taiúva, tem um monte de madeira. Tudo em forma de árvore. É. Quer mostrar isso aqui para eles? Vai lá, Bárbara, o que você entende de carro de boi também ou não? Um pouco, né? As esteiras, isso aqui, tudo ele que... Então, não, as esteiras ele não, né? Fazia as esteiras. Ele não faz esteiras. Mas o carro... Era todo ele, inteiro. Inclusive, essa chapa também, ele colocava nas chapas. As chapas, elas iam para Minas, pra no cor. Início, ele fazia. Mas depois ele achou um amigo dele que forjava tantos pinos lá no museu. Depois você vai ver as peças. Porque... Ele tem até a forma que ele fazia, sabe? Que fazia os cabiotes, fazia... Agora, só que depois de um certo tempo, ele achou um amigo dele que fazia. E ele também gostava de ajudar os amigos, porque daí falava, gerava a economia, né? Dava serviço pra todo mundo. Mas eles faziam a chapa, segundo o Vovô, que é um bom ferreiro também, é um pouquinho mais enxuta. E aí depois aquece no fogo, dilata e põe aqui pra ficar bem firme, pra não escapar depois. Aí que vai encaixar, depois de encaixou, joga água, né? Não tem que ficar esfriar. A hora que ela esfria, aí não tem quem tira. Aí não sai nunca mais. E pra pôr isso aqui de volta, caso escape, só esquentando de novo e fazendo todo o processo. Mas ele fazia as rodas e mandava pra esse... Não. Ferreiro, sei lá. Não, ele mesmo colocava. Ele fazia a chapa. A chapa ele fazia. Essa parte dos cabiotes é que ele terceirizava, como se diz. Depois de um tempo, ele o amigo dele fazia. Sim. E aí, mas a parte da ferragem aqui do carro, ele mesmo montava. Ele encaixava. Meu amigo fazia aqui depois e ele encaixava. Ele também encaixava. E quer ver? A gente tem... Tem várias coisas. Aqui ele não gostava muito de ajudante, sabe? Ele falava que o ajudante... mais atrapalhava do que ajudava. Então, ele trabalhava sozinho, né? Trabalhava sozinho. Ele tem foto ali com 80 anos, já que ele faleceu aos 83. Sim. Encaixando o eixo, a roda no eixo. Nossa. E aí ele pegava, subia num banquinho, essa marreta gigantesca que a gente mal aguenta levantar. Isso aí é o maio? Pra ele como encaixar. Nossa, aqui, ó. Olha isso. É muito pesado. E ele aos 80 anos ainda tava fazendo esse serviço. Olha o tamanho da faleceu trabalhando, fazendo o que ele amava.
Nossa, olha que e aqui, aqui essas madeiras do... daqui, deixa eu só passar um pouquinho. Aqui, essas madeiras aqui, elas são diferentes, a composição dela, porque tipo assim, ela não pode ser de ferro. Esse tipo de martelo aqui de maio, né, ele não pode ser de ferro, porque ele vai encaixar sem estragar a madeira. É. Se for ferro, for bater o ferro na madeira, daí ele marca. Tem que bater madeira com madeira. Madeira com madeira. Se for ferro, e aí ele usava uma madeira que era pesada, mas ela é mais, ela é macia. Pesada e macia ao mesmo tempo. Se você pegar aqui, ela é diferente, ela é um peso louco. Que madeira será que é essa? Não sei que madeira é essa. Curioso saber. Para saber. Ela era diferente. Ela era diferente, você sente que a textura dela é diferente. Daí batia e não machucava. Ah, e não estragava, né? Não estragava quando ia fazer o encaixe aqui. Para fazer aqui essas partes do carro, ele usava muita pereira, o óleo vermelho. E aí aqui a canga, a taiúva, entre outras, né, madeiras. Mas eram sempre madeiras muito resistentes e de alta qualidade. E tem que ser madeira que não pesa muito pro boi, né? Tem isso também, né? Tem isso também. Não tem essa história. E tem também a canga de cois, por exemplo, aquela uma de cois, essa aqui. E ela tem ali uma parte maior. Aqui não tá sentindo calor, não? Ela tem uma parte que é mais assim, que ele fazia pra contrabalancear, pra canga não ficar judiando o pescoço do boi. Ah, ali tem, ó. Aqui tem um modelo de. Ah, por isso que no meio ela é mais. Isso. Pra equilibrar, né? E o jeito, é o design dela aqui também tem a ver com isso, com a. Eu ouvi falar que até esse escuro aqui, ó. Isso, tem um segredo pra fazer. Aí depois até os carros podem falar sobre mais essas partes, que daí eles estão na lida, né? Na hora que o boi faz força, ou então ele segura o carro, a canga não mexe, ela faz o movimento. Ela tem essa função de ficar sempre ali pra baixo, o jeito de, né? De apoiar. Aqui. Se for pra frear, ela levanta. Isso, pra ajudar o boi. Isso, pra ajudar se o boi. Se for pra puxar, ela encaixa no. E aqui, ó, tem vários modos, por exemplo, aqui em cima, que você pode ver aqui, ó. Olha. Porque para cada raça de boi, desenvolveu uma canga diferente. Então, para cada pescoço, cada cangote do boi aqui, né, é um tamanho. Porque tem raça de boi que é mais largo, o pescoço. Pescoço, claro. Tem raça de boi que é menor. Então, ele fazia os moldes de acordo com a raça, de acordo com que os tamanhos do carro também. Aí, esse carro aqui foi do seu Sebastião, que era o que fazia na fazenda. Então, esse tem mais de 100 anos, esse carro aqui. Olha. Essa peça, que aí é o meu avô. Pegou a técnica desse professor dele, né? Que depois que. E aperfeiçoou. Então, os carros dele aqui, as cangas dele são modelos aperfeiçoados, porque ele fazia esses testes. Ah, pro boi então, se eu fizer assim, vai ficar melhor. Entendi. E aí ele aperfeiçoou a técnica do professor. Então esse aqui, se você vê, ele é mais reto, ele tem umas. Os dele tem mais detalhe. Aí. Então, isso e aí é legal que dá pra fazer esse comparativo. É. E esse aqui era da fazenda do meu Joaquim Costa Manso, que era o pai do Joaquim Pereira Costa, que era o Kim Costa que fazia os carros. Ah, essa aqui ele começou a fazer, então isso, ele falando. Começou e não deu tempo, não deu tempo. De acabar. Aí faleceu, porque com 83 anos ele ainda trabalhava. Nossa, todos ainda tava os dias. Na lida ainda. Tava na lida. Aí toda a mesa dele de trabalho, aqui os processos. Aqui as ferramentas que ele usava mesmo? As ferramentas que ele usava, tudo dele. São essas aqui. São essas aí, originais. E aí a mesa dele, que ele trabalhou muito. Essa, né? Aí. Essa aqui, a mesa de trabalho. Ele tinha aqui a Sagrada Família em cima do trabalho. A gente trouxe, a gente reproduziu o que era lá. Então o ambiente trabalheiro é esse mesmo? Isso. Bem é isso aqui? É, parecidíssimo assim. Ah, e esse foi o primeiro, tem até data aqui, vou tirar de gravar de pé. Ó, 1947, foi o primeiro par de... Tem data aí? Dá pra ver aqui quando gira? É. 1947, com a letra dele, ó. Ele? Esse foi o primeiro que ele fez, o macete dele, o primeiro macete de trabalho e o primeiro cocão que ele fez. Nossa, isso é um cocão. E aí... Que legal, hein? Aí a gente deixou aqui de registro. Aí tem uma foto aqui dele. Isso, deles, aí são os filhos dele, o Vicente e o João, que era carreiro também. Os dois filhos carreiro dele também. Ainda hoje eles trabalham com carro? Não, o tio João já não vive mais, né? E o tio Vicente já não carreia mais também. Ele participa de um ou outro, mas ele não carreia. Tá. É o seu João Costa? É irmão do seu Kim? Irmão. Irmão do Kim Costa. Do Kim Costa? Você trabalhava também com carro de boi com ele? Não. Não? Carro de boi não. Mas não mexia? Eu mexia com carro de boi, eu mexia com gado. Ah, você mexia com gado. Eu nunca quis saber de carro de boi? Não. Carro de boi não aprendi nada.
Nada. Mas o senhor era muito amigo, irmão amigo, né, seu É. O senhor não. Tipo, ele tinha muita amizade com o senhor, né? Como irmão. Ah, tinha, nossa. Era carne e unha, vamos dizer assim. Mas você era família de quantos irmãos lá do seu João? Sim. Quanto? Quantos irmãos, tio, era? Nós somos 11. 11? Foi 11 irmãos? É. 5 homens e 6 mulheres. É, família grande, tradicional, então, né? Casa lá, eu e aí, qual que é o seu chama, né? Ivan Prado. Ivan? Mas de tamanho assim. Olha, seu Ivan, o senhor também é do ramo? Muito antigo. Eu mexo tudo um pouquinho, né? Faz o tudo um pouco. Aqui. E o senhor que fez isso aí? Tudo não, esse carro nosso aqui é carro de outro. Esse é um dos carreiros que trouxe. Ah, os carreiros vai fazer hoje. Isso, desfile. Ah, hoje tem o desfile aí, né? E aí desfile, tem o carroção lá também, que é o outro processo, que é o sorteio. Vamos lá ver lá. Facaiada. É? Faca. Obrigado aí pela... Ali, ó. É a diferença entre o carro de boi e a roda raiada. Esse aqui é o carroção, que a gente chama, né? O carroção ele tem a roda raiada. Ah, e aí é ele diferente. Foi tipo como se fosse uma evolução do carro de boi. Só que não pegou muito não, porque os carreiros gostam de ouvir o canto, e esse não canta, né? É, mas e aí eu vejo ele é pouco mais leve, é mais fácil, porque não estraga tanto a estrada, aqui é mais largo também. Ah, é né? Mais larga a roda. Mais larga. E tem sistema de freio já, esse daí já tem sistema de freio. Só que ah, ele não canta. Ah, aí, não, então. No carreiro eu ouvi o canto. Tanto né? Que não vingou muito, né? No gosto. É, daí não vingou muito. Então tá alguns certo. Ainda tem o carroção, né? Tem aqui o carroçãozinho menor, que era pra usar pra amansar os garrotes, né? Os bezerrinhos. Sim. Mas o pessoal gosta do carro de boi mesmo. Ah, não, é né? Tradicional, né? Não é tem tradicional. Como. E aí esse tá, acaba ficando mais de. Você ficou comum. Mais como história mesmo, né? É, esse foi usado pouco, né? E aqui tudo é gabarito, ó, de que tá no processo de gabarito de construção de carro. Da Cheda, né? Isso. Fazer as Cheda. E aí, essa aqui a gente tem aqui nesse espaço, a sala do que era a sala do meu avô, a gente reproduziu aqui, né? E são os móveis dele mesmo. E aí numa dessas poltronas que ele faleceu, até tem um registro aqui. Nossa. É, você tá me falando, ele tava sentado, né? E... Isso. Quando foi? A minha tia chegou lá e minha mãe chegou, ele tava sentadinho lá com o terço na mão. É uma dessas poltronas aqui. Uma dessas duas aí. Isso. Tem até escrito aqui. Então, meu nome é Maria Bernadette da Costa Prado, né? Eu sou a terceira filha dele, do senhor Kim. E... De quantos irmãos, dona Maria? São 8 irmãos, né? Oito? Era três mulheres e 5 homens, uhum. né? Então, e a gente, desde a infância, nós vivia vendo o trabalho dele, sabe? Por isso que a gente fez o pedido dele, que ele queria que a gente montasse o museu, porque ele falou assim, a hora que eu partir para Deus, vocês montam, porque isso aí vai acabar tudo. Então é importante registrar, né? Entendi. É, deixou registrado tudo em livros, então. Isso. Além do museu, dos equipamentos, das ferramentas que ele utilizava, né? Isso. Ainda está registrado em livros. Então, é, daí a minha neta, estava com 13 anos, a filha da Fernanda, agora está com 17, já vai fazer 18 em janeiro. Aí eu falei, Pietra, você é uma menina boa de desenho, igual a sua mãe, então você quer ver o livrinho? É isso daí? É, então, aí a gente fez tá. O menino Quinzinho, né? Ela desenhou, né, as coisas que ele trabalhava, né? Cuidava dos animais, das galinhas, da vaca, dos porcos, de tudo, né? Sim. E também da lavoura, né? Plantação de arroz, tudo. Tá certo? Que falou. Aí ela desenhou a fazenda do avô, né? Oh. E ela tinha 11 quartos, salão de festa, né? O porão que fazia o fumo, né, de corda, e daí, olha lá, as vacas de leite. Ah, reproduzia, então, o ambiente. O arroz, né, e o café, e o fumo ela não mostrou, mas também tinha. Fazia o fumo também. É. E aí o brinquedo dele era assim, ele fazia o carrinho de boi, com um boizinho de chuchu, para ele brincar. E a mata de araucária, né? Que depois de adulto ele plantou há mais de 50 anos, né? Tudo em cada semente. Ele sondava o ano trabalhar no vão da tábua lá,
para aprender o serviço dele, só andando. Mas ele fazendo carro de boi, isso aí? Não, o homem estava trabalhando isso, fazia carro de boi. Esse homem? Usava serrote, tudo, ah, né? Ah, e ele só aprendendo, ele observando. O seu Antônio Cipriano, que era o senhor, né? Que fazia para ele. E aí ele assistiu a missa, né, no dia, desligou a televisão, foi sentar para rezar o terço. Aí a gente achou ele assim, ó, sentado, com o tercinho na mão, como se ele estivesse dormindo. Nem parecia que ele morreu, sabe? Não teve vestígio de morte, foi tudo... Como assim, se estivesse dormindo, né? Então, lá pra você ver, ela fez até o calendário da data dele, né? Ele morreu dia 13 de março de 2014. Então, ela falava, o boi joga as orelhas para trás para escutar. Uhum. A casa dele era assim, esse aqui é nós toda a família, né? Esse aqui era o rancho dele, o primeiro rancho dele. No fundo. E aqui esse cara estava com o carro de boi dele, lá do bairro do Serrano. Então, ó, vocês veem, tudo gente boa, né? Traçador, né? Então, essa aqui eu serrava um em cima, outro embaixo, serrando, né? Traçador, né? Traçador, serrote, tudo assim. Arco de pulo, para fazer os pulos. O trado, né? E esse aqui é a maquineta, que ia falar. Segurava aqui e furava. O mais antigo mesmo é esse aqui, né? Esse aí mesmo. Como é que chama o nome desse aí? É chamado de trados, né? Trado? E aqui, ó, ele tava. A última arte que ele fez foi essa prateleira para guardar as ferramentas dele. Será que você vê o que ele fazia lá? E fazia assim, ó. Riscava para serrar. Então ele aproveitava o último toquinho de lá, não jogava nada fora. E essas planas, tudo ele fazia. É uma beleza, viu? Essa aqui ela é redonda assim para serrar a madeira. Aí. E quando é reto, né? E esse serrote aqui era bem largo assim, ele ia gastando, ele mesmo fazia os dentinhos, usava até o fim. Parava de fazer. O cabiote do carro, que é essa peça que põe na roda, né? Ele falava que ia umas 8 horas. Deixa eu ver, mostra-me como é que era. Era umas 8 horas que ele falava para ele fazer cada peça. Ele fazia essa daí? Ia vermelhando, batendo na bigorna, né? Assim, ó. O cabiote, tá aí. Ele fazia, nossa, essas chapinhas. Fazia tudo à mão. Olha. E aí, você vê o pau-brasil, tá vendo? Esse aqui veio para ele lá da Bahia. O rapaz trouxe um toquinho para ele, né? Uhum. Ele fez, olha que madeira linda. Bonita, né? Pau-brasil. Ele fez vários. Machado, né? Ah, ele tinha tudo, machadinho, né? Então, aqui pra você ver o escândalo. A galeria de quadros. É aqui quando inaugurou o museu, né? Os carreiros, esses carreiros estão aí, tudo de Gonçalves, né? Fizeram o desfile lá pra baixo. Aí veio um cara, no Cantar da Roda, ele fez, né? As fotos da gravação. Quer ver o cigarro da época? Acendeu o cigarro? Ó, esse aqui... Eles colocavam um algodãozinho ou um paninho com querosene, que o povo não tinha gasolina na época, né? Aí segurava assim, ele falava, isso aqui é pedra de fogo. Aí ele batia aqui. Ah, aí vamos ver fazia... se eu consigo bater sozinho, que a minha mão... Ela sai faísca? Ó, olha lá. Saiu aí. Viu? Aí então, aí caía aqui dentro, aí quando queimava. Precisava apagar... Ele fazia assim, abafava. Aí? E aí ele falou assim, eu larguei até de fumar, tanto que demorava assim. Desanimava. Então aqui, pode vocês verem, ele não parava de mexer com as coisas. Né? Olha lá, ele tava montando aqui. Esse aqui tá na internet, o cara gostou, fez a reportagem. Aqui a Bárbara que fez, olha, você vê que lindo. Carro de boi, é um poema. Lê esse poema, olha, você quer. Tira a foto, depois você lê. Aí eu fiz uma homenagem para eles, que já partiu, Joaquim. Ah, o Jota, né? Joaquim, Jandira, José, João. Ah, tudo com Jota? Era tudo com Jota, então. E fazia até as ferramentas assim também, ó. E a rodinha antiga, ó. Da carrocinha, que é a máquina de costura, né? Tava ruim, né? Oi, e ele fez essa cama de jacarandá. E olha o colchão de palha, ó. Olha a bacia. Então, colchão de palha. Ele fez para produzir. Tá certo. Essa colcha não tem mais, nem, né?
Pode ver o tio falando do lado. Essa era a roupa dele, né, que ele usava. Aqui, esse aqui foi o último desfile de carro de boi que ele foi lá em Brasópolis. Ah, é, participou, né? Ele levou os carros de boi tudo no caminhão, né? Ah, é. Aí as roupas dele. Tá vendo a da avó? A mãe dele, a bolsa. Olha pra você ver. Tá? Era a foto? Ela guardava moeda. Ah, era a bolsa dela. É a bolsa, dinheiro. Aí. E punha documento. Hoje ia colocar celular. É. Então, provavelmente. Ah, levar debaixo do braço e pronto. Ela tinha uma alça. Ah, era de alça, né? É que eles tiraram. Tiraram. Aí o grupo dele de catireiro, da batiqueira. Ele dançava catira, né? Dançava. Ele é esse, na, perto do microfone. A roupa, uniforme de catireiro. O cara fez um boizinho pra ele expor, né? A minha mãe fez essa calça pra ele aqui. Tem mais de 50 anos que ela fez, ó. Nossa. E era botão no lugar do zíper. Tá vendo? Ah. Lembro. Barra, era máquina sim, mas a máquina era antiga, não tinha as. Olha lá, pra você ver. Aí os chapéus dele de cantileiro. Até as botas dele também tinha. É a bota para trabalhar na roça, sapatão, né? Essa aqui é a roupa do Santíssimo, lá a Irmandade, que tamanho que era lá na Matriz, agora já não tá mais. Isso aqui, se for na Basílica, antes de restaurar a Basílica Antiga, sabe? Isso aqui é minha mãe temperava a carne, né? Moía aqui para fazer linguiça. Ah, usava o moedor aqui. É, moedor. E se quisesse fazer macarrão, você punha massa e mudava essa peça. Trocava, né? É. Então essa gaviola aqui fez mais de 50 anos. É uma tora de madeira, né? Aquela lá, ela fazia bolinho. Você que fazia tudo, imagina. Tudo que você precisasse, bolo. Fogão a lenha. Tudo, é. Usava, foi assim, fogão a lenha. Eu torrava o café, né? Aqui, ó. Colocava aqui. É, e girava e ia. Girava. No fogo. Aí torrava assim e depois moía lá. Aquele é moedor de café. Ah, aqui. E aqui, a luz. A lamparina. É, a luz só chegou em 76. Então, é lamparina, candeia. Ah, a candeia é isso aí, então? É, lampião de querosene e lampião de gás. Ah, a candeia é a mais antiga, né? É, esse aqui você põe o óleo. Daí você pendurava lá em cima. Era antes. Aí da... quando ia diminuindo, você ia fazendo assim, para o óleo que ficava igual a lamparina mesmo, né? Isso aqui ele fazia, assava milho verde, né? Olha lá, os temperos, temperando a carne, né? Era tudo assim. Frita essa batata. Ah. Igualzinho. É uma pedra, né? É. E aí verdade. Depois parece eu enchei a outra batata doce. Ah, igualzinho. É, coitado, eu divertia com as coisas dele. Quer ver fritar isso aí? É, né? Aquela história do Pedro Malazarte, né? Você já viu, né? Qual então, que é a história? É, esse aqui, ó, ele fazia o como é que fala? Porta-talher, né? Ah, colocava aí. Então a história do Pedro Malazarte era assim. Ele só fazia sacanagem com os outros. É, ele é malandro. Então, né? Sabe o que ele fazia? Ele falava assim, começava a pôr pedra dentro de uma panela, acendendo fogo na beira da estrada, assim. Aí passava um, oh, o que você está fazendo? Oh, você não conhece essa minha sopa aqui de pedra. Aí a pessoa fala, mas aí? Ah, mas eu preciso de uma carne. Você me ajuda? A pessoa, ajudo. Trazia a carne. Dessa traz, mas vinha outro. Ah, eu preciso da batata. A pessoa trazia. É, mas não sei o quê. Sabe? Aí a pessoa ia trazendo tudo. Ele cozinhava, depois pegava pedra, jogava fora e comia tudo aquilo nas costas dos outros. E a pessoa caía na onda dele. Né? Então por isso que meu pai gostou dessa história. Aí, frita essa batata. É, e parece mesmo, né? É porque a infância deles era história. Não, sabe? É. Não tinha nada. Ó, que eu falei pra você. Não tinha rádio, não tinha televisão. Isso, né? Era então, só contar as histórias. É, e aí era na história, e aí a gente adorava a história de Pedro Malazarte. É, normalmente se reunia em volta do fogão, né? O fogão a lenha, sentava à noite. Isso, e ia então, contar a história, né? Essa viu o banquinho lá? Então, tem até o banquinho também. É, aquele banquinho, a gente sentava ali. Ah, que o banquinho. Quando chovia, né? É ele que. Então, aí ele falava falando, assim, é isso aí. Ele falava assim pra mim, aqui. A gente era criança, né? Vocês não vão ficar aí esquentando a canela, não? Porque vocês já vão tomar chuva e já vai pegar um reumatismo.
Para de fuçar lá pro mato, bater perna na chuva lá. Isso. Né? E aí não deixava, mas quando ele saía, a gente corria e ia esquentar o fogo. É, porque sentava aí, ó. É, é isso nossa, mesmo, sentava no banquinho. Esquentava. Aí contava a história. Então ele fez. Ele fazia chave, fazia tudo. Ele que fez essa chave. Ele fez, ele fazia tudo. Porque ele gostava de abrir as portas, tudo era ele, né, que fazia. Então... Mas como que era que ele fazia isso? Eu lembro? Ah, pegava uma chapa de ferro lá, ia macetando, vermelhando, ajeitando. Isso aí, isso aí. Saía tudo. Ferradura também? Nunca vi. De que me adianta viver na cidade se a felicidade não me acompanhar? Adeus, Paulistinha, do meu coração. Lá pro meu sertão eu quero voltar. Ver na madrugada, quando a passarada fazendo alvorada começa a cantar. Com satisfação, arrei o burrão, cortando estradão, saio a galopar. E vou escutando o gado berrando, sabia cantando no Jequitibá. Meu sertão querido, vivo arrependido por ter te deixado. Esta nova vida aqui na cidade, e tanta saudade eu tenho chorado. Aqui tem alguém, diz que me quer bem, mas não me convém. Eu tenho pensado, eu digo com pena, mas esta morena não sabe o sistema que eu fui criado. Tô aqui cantando, e longe escutando, alguém tá chorando com o rádio ligado. Que saudade imensa, no campo e no mato, no manso regado que corta as campinas. Ao domingo eu ia passear de canoa, nas lindas lagoas e águas cristalinas. E doce lembrança daquela festança, onde tinha dança e lindas meninas. Eu vivo hoje em dia, sem ter alegria, o mundo judia, mas também ensina. Estou contrariado, mas não derrotado, eu sou bem guiado pelas mãos divinas. Pra minha mãezinha, já telegrafei, eu já me cansei. Nesta madrugada, estarei de partida pra terra querida que me viu nascer. Já ouço sonhando, o galo cantando, o nhambu piando no escurecer. A lua prateada, clareando a estrada, e a relva molhada desde o anoitecer. Eu preciso ir pra ver tudo ali, foi lá que nasci, lá quero morrer. Pinga, pinga não é Guaraná, pinga não é Guaraná, pinga não é Guaraná, se você tomar, você vai chapar. Era o versinho, entra. Aham, você. Mas isso é carreto também? É. De Gonçalves. É Gonçalves, né? Gonçalves. A gente faz de vez em quando, faz uns carrinhos quando precisa, pra mim mesmo, pros outros eu não faço. Você faz também? Faço. E eu vi a primeira vez que eu conheci o avô dela, era lá, eu fui lá, pra ele ensinar, ele deu umas dicas pra mim, né, pra me fazer carro de boi. Sei. Até ele chegou e falou pra mim assim, é pra você ver, olha meus netos, tá tudo com maquininha elétrica, eu não gosto, eu meio serrotinho, o cepinho começou, sabe? Ele não gostava, aquela planchão da largura assim, ó, era no serrotinho dele. Era tudo. Eu lembro como fosse hoje. Então é isso que fala, o trabalho é artesanal mesmo, é no braço, né? É aqui no braço, maquininha, hoje eu tenho as máquinas, eu sou marceneiro, sabe, tem marcenaria, é mais fácil. Né? É. Esse dia eu fiz um carro, fiz a roda, fiz tudinho, daí eu emprestei para um amigo meu, para amassar bezerro. Bom, isso aí é de Gonçalves, qual é o seu nome? Criatura Beto Cotinha. Beto Cotinha. Violeiro, meio marca-traque. Carreiro, marca-traque. É carreiro, nas horas vagas, violeiro. Não, violeiro, carreiro. Não, sou marceneiro. O meu serviço é marcenaria. É, marcenaria. Nas horas vagas, a gente faz show. A gente tem um conjunto, né? O que dá dinheiro é marcenaria, né? É, não. Só faço.
viola só gasta, só pra divertir. Né? Viola é só uma hora dessa mesmo, né? A viola e o carro de boa. Não, é a gente amor. Ganha um pouquinho. Vai na raça. É. A gente tá fazendo show nas férias, né? A gente chega a fazer dois shows num dia. Que beleza. Oh. Você já pensou em parar de construir imóvel? Não dá. Passar pra fora. Hoje era pra mim estar lá tocando num restaurante lá no Sertão Cantagalo. Ah, que legal. E todo dia, pelo menos de 15, 15 dias a gente vai lá. Mas você canta sozinho ou é dupla? Como não, é que é? Eu toco violão, meu irmão viola, meu sobrinho sanfona, meu filho carrom e um sobrinho neto é a bateria elétrica. Mas você tá falando completo. O negócio tá. Já pode comer. O negócio tá avançado mesmo. Por que não trouxe o grupo aí? Ah, meu, eu nem lembrei de falar pra ele. Aí, ó. Pelo menos mais um. O Marcão vinha, né? Porque no Marinho, né? Vamos em troca do almoço. Ah. Eu tô pensando, às vezes o cara dá 100 pra cada um, sabe? Uhum. Mas sempre a gente vai só pra... Já fica o almoço. Domingo a gente vai ficar em casa. Falei, vou ter que pagar o almoço hoje. Vamos comprar almoço lá na... Não, vamos lá, né? Toca, diverte. Uhum. Ganha o almoço. Pronto. Arruma a namorada com o violão. Depois perde a namorada. E aí, ó. Aí já arrumou outro também. Ganha a namorada com violão e perde pra eleição. Isso que é divertido. Aí, dá licença que eu tô chegando. Fica à vontade. O que vocês estão fazendo? O almoço aí pros carreiros? É salada esse aqui. É, saladinha de alface com tomate. Não, aqui é... Chuchu e tomate. Chuchu e tomate. Ó, a salada tá aqui. Vamos ver aqui nas panelas comigo. Aqui tem arroz. Arroz. Aqui não tem nada, o peito tá tudo pra lá agora. Ah, já mandou pra lá. Já tá pra servir, né? E aqui é uma saladinha. É, salada. Se é azul, tudo tem bebendo. Que legal, meu irmão. Fui tocar no aniversário lá no bairro. Que legal. E a carne. Já não quero. Pode fechar. Agora. Isso, Dorival. Então, o senhor é carreiro também, né? Carreiro também. Vai participar aqui do... Se Deus quiser. Tem é São Bento, né, São que vai? Bento, São Bento. Mas você estava falando, isso é família de carreiro, então? São família de carreiro. Seu pai? Meu pai comprou um arado, ele comprou um arado que tem na Comidas 24, com 17 anos, o arado está lá comigo. Até hoje? Até hoje está lá o arado. Mas o senhor usa ainda? Não, usa, o arado é bom ainda. Vocês aram a terra com boi, então? É mesmo? Essa, rapaz. Boiadinha, né? Tá aprendendo a arar agora, né? Tô ensinando outro agora. É boiada nova? Boiada nova. Tá. Mas vai bem no arado? Já, já tá arando bem terra já. Ah, é? É. Você tem uma boiada ou tem mais? Tem uma. Mas tava com duas, vendi uma mais velha e fiquei com a mais nova. Ah, agora começou outra então. Isso, começou outra. É ensinar. Mas você tá falando, o senhor é uma geração então de carreiros? Ah, já vem vindo lá do meu bisavô, no caso, né? Do bisavô? Meu bisavô, meu avô, é tudo carreiro. Aí o seu pai, você, isso. Agora o seu filho e neto? Neto. Neto também estava aí. Tá aí também. Tá seguindo os passos. Tá seguindo os passos. Quantos anos que tem aquele que estava aqui? O João tá com, acho que vai fazer seis agora. Cinco, seis anos já. E ele já tá acompanhando. Tá acompanhando, então. Já pega a marca de ferrão e já carreia sozinho. Ah, opa. Mas o senhor conheceu o senhor aqui? Eu conheci, eu vim aqui com ele aqui uma vez trazer meu tio aqui para encomendar um carro de boi para ele. É? Eu conheci ele. Esse carro de boi que você tem é dele que fez, não, não né? Não, não, o som já é outro carro. Esse é outro. Mas você já conviveu com ele, então? Já convivi com ele. O homem era bom, né? Não. Pelo que eles falaram, ele fazia um carro de boi diferente. Já faz uns 3 anos que a gente está acompanhando, 3 ou 4 já que a gente está acompanhando esse aqui. É? Legal, pra sair de carro isso, de boi aqui. Perfeito. Mas é data certa isso aqui ou como é, que é? É, nós marca ali, avisa lá, nem vem. Não tem uma época, um dia não, certo, não, mês, dia não. Certo, mês, é certo, quando combinar. Isso, quando combina, vem. Vai então. Isso. Daqui bom. A boiada vai ficar aqui hoje, aí domingo que vem vai pro Quilombo. Que é outro desfile? É outra festa. Outra festa? Que é que vai com a boiada lá também. Ah, então já vai ficar por aqui vai ficar mesmo. Por aqui mesmo.
Mas vai vir mais gente não, ou? Não, por enquanto vai ficar só nas quatro boiadas. Só os quatro, né? Ah, oi. Vamos. Aí, ó, chegou os artistas. Quatro. Ah, tá pra trás ali as bezerradinhas. Eles vão cangar lá atrás. E aí, garoto? Você gosta mesmo? É, vamos ver então. Quero ver você lá mexendo os bois. Agora a gente vai comer o feijão. Agora é a hora de verdade. Bom dia, bom dia. A médica falou assim, não come só. Final de semana você pode comer. Beber só. Né? Aí. Controlado, então. Eu falo que eu tenho que comer arroz integral. Integral. É o arroz que a gente comia quando a gente plantava, não é? Hoje não come mais. Hoje não come. Vê se que tem que polir tudo, deixar branquinho, bonitinho. Pra quê? É, tem que deixar daquele vermelho que tá bom. Isso. Fernando, como que é o horário de funcionamento aqui do... O horário de funcionamento aqui do museu é de sexta a domingo. Aí a gente tem, durante o feriado também, aí funciona sempre. E aí na sexta-feira, a partir das 10 às 5, no sábado também das 10 às 5 e no domingo das 10 às 2 da tarde. Mas a gente atende todos os dias com um horário marcado também, é só avisar e aí a gente está por aqui e abre também. Acho que ia passar um telefone já, deixar a pessoa contar. Sim, sim, pode entrar em contato com o meu número, caso precise também. É o 99652. 4467 e o DDD 12. 12, né? São Bento Sapucaí. São Bento Sapucaí. Quem quiser então agendar uma visita. Isso, pode entrar com esse horário, com esse número, ou então entrar também pelo site do museu e pelo Instagram do museu também, que a gente agenda. É, o site é Museu do Carro de Boi? Museu do Carro de Boi, que encosta. O Instagram também, Museu do Carro de Boi, que encosta. Ah, tá. E no Instagram a gente está sempre mais ativo. É melhor, é mais rápido, né? É melhor, mais rápido, tá bom? Beleza. Muito obrigada. Falou. Thank you.
chegando. Thank you.